Oi. Mais um ano e Gabriele Convida está começando. E eu estou com essa trança aqui, que eu não paro de rodar minha cabeça, porque é muito legal fazer isso. Já comecei meio doido hoje. Tudo bem com vocês? Oi. Oi, vários ois, várias carinhas de apaixonado. Vários tchauzinho. Adoro. Hi, all. Tudo bem com vocês? Como vai a vida? Me conte mais hoje. Gente, hoje foi um dia legal. Não sei o que aconteceu, mas eu acordei assim num mood legal. Tudo bem que hoje umas coisas estranhas aconteceram, mas acordei num mood legal. Gente, ó, nossa convidada já tá aqui, que é a Giovanna Antonelli. Não preciso descrever, porque, gente, todo mundo do Brasil conhece Giovanna Antonelli, né? Para. E se vocês não conhecerem, vocês vão conhecer agora. Porque ela é uma mulher maravilhosa. Tipo, ela é impecável, gente. Tenho certeza que vocês já viram ela na TV alguma vez na vida. Então eu já vou chamar ela pra não ficar falando aqui. A minha prima também tá aqui na live já. Vamos lá. Giovanna Antonelli. Belíssima essa foto dela. Aqui, ó. Aê! Ai, ó, olha aqui o que eu tenho! Meu Ai! Deus! Ai! Pensei, gente! Oi, Fãs aqui com você? Anne, que delícia! Que bom conversar com você agora, primeira vez que a gente se fala, gente, tá? Eu tô adorando, porque eu te conheci por causa das minhas filhas, você sabe, né? Fiquei sabendo que elas acompanham o Nayara, fiquei super feliz de saber. Muito, assim, ela, assim, de todas as pessoas do mundo, eu acho que, assim, você foi a primeira fã, sabe? Fã de alguém? Você foi a primeira Sei. pessoa na vida delas. Então, assim, quando eu te mandei um direct, eu falei: olha, minhas filhas são apaixonadas por você, por favor, a gente quer ir no seu show, e tananã. Foi assim, eu achei muito lindo isso, porque eu tenho vários fãs que acompanha minha carreira também, e de repente eu vejo minhas filhas apaixonadas por uma menina linda, que a sua mãe, ela não é a menina mais linda do mundo, eu falo, é. Ai, obrigada! Que isso, gente? É muito louco pensar que eu tenho esse impacto na vida de alguém. É muito estranho, sério, não me acostumo. Não me acostumo. Mas fiquei Não feliz de saber. é? É muito estranho, né? Você tem quantos anos? Eu tenho 17. Nossa, bebê, eu podia ser sua avó praticamente, eu tenho 43. Não, eu acho muito lindo isso, que é muito legal o trabalho de vocês, que depois que eu te conheci, aí eu comecei a entender a legião de fãs que vocês têm, a galera que vem de todos os lugares do mundo, vocês que se uniram, vocês que fizeram concurso, vocês que sonharam, vocês que conquistaram. Isso é muito bacana, né? Na geração de vocês, cara, é um mérito, é muito legal essa coragem, essa perseverança, essa garra de vocês. Então, muito lindo o que vocês estão construindo e vocês entrando no coração com músicas muito legais, que eu me pego cantando às vezes. Como é que tem aquela Sunset in the City, Summer in the City. Aí outro dia eu aprendi Legends também, que você canta em português, Lendas. Amor, que tudo! Ai, gente, eu tô me sentindo honrada agora. Não esperava isso tudo. Mas E você tô viu, né? O conceito. fanzona, pô, eu tô hashtag na United, entendeu? Virou fã agora. Mas é um conceito assim, diferente. Tipo, não tem isso hoje em dia, assim, coisas de falar sobre positividade, sobre, tipo, É. unir pessoas. Geralmente a gente tá numa fase meio de falar sobre coisas meio supérfluas, assim, né? A gente fala sobre umas coisas não muito importantes, assim. Então, o Now United veio pra diferenciar bastante mesmo. Eu adoro o conceito, eu tenho orgulho de fazer Eu parte. acho que é muito bacana esse conceito de unir várias pessoas de vários lugares do mundo, de várias raças diferentes, É uma todo coisa mundo que por um mesmo explica. objetivo, por uma mesma vontade, por um mesmo sonho, porque é como a vida deve ser, né? É o normal, né? Assim, Sim. o que vocês fazem é como deve ser, como as coisas devem acontecer. Eu acho que por isso que vocês tocam o coração das pessoas, vocês chegam até tanta gente de tantas idades, né? Porque vocês fazem um trabalho muito genuíno. Ah, é isso mesmo. A gente tá aí pra unir todo mundo. E agora vocês devem estar enlouquecidos, né, com esse momento que a gente está vivendo de não poder estar com o público, né?
É muito doido, porque a gente está viajando o tempo inteiro, né? Essa questão de cada um ser de um país faz a gente viajar o triplo, porque às vezes a gente tem que ir para o país de um, aí o outro não tem visto, então a gente tem que pegar um voo com uma rota maior. É tipo uma coisa muito louca, assim. Então, para mim, parar do nada é um pouco assustador. É um pouco assim, tipo, meu Deus, o E que está hoje você tá no rolando? Brasil? Eu tô no Brasil, tô no Brasil, tô na minha casa. Tá com a sua família? Tô com a minha família, felizmente. É, mas olha, o medo que deu em todo mundo de todo. Porque o último país que a gente estava foi o Brasil, né? Então todo mundo meio que ia ficar preso aqui, que não podia mais sair. E é por isso que a gente foi de emergência. Todo mundo foi pra casa de emergência, assim. Eu dei sorte que eu já tava aqui. Mas foi uma loucura, assim. Agora que a gente tá parado, é muito estranho pra todo mundo. Eu tava falando no começo da live que hoje eu acordei, assim, de bom humor, eu acordei bem. Mas ontem, cara, ontem foi um dia estranho. Estranho, eu acho que foi pra todo mundo ontem. Não sei o que aconteceu, mas tava tudo dando errado. E aí, eu não sei, me senti estranha. Então, é uma coisa que oscila, né? Tem momentos que eu tô bem, tem momentos que eu tô meio estranha. Mas eu acho que todo mundo, né? Assim, a gente vive no positivo, a gente quer vibrar no positivo, a gente quer passar a positividade para todo mundo que acompanha a gente, que está à nossa volta, a nossa família, os nossos amigos. Mas ao mesmo tempo, tem dias que a gente, tipo, fica na merda mesmo, né? Você fica meio, cara, como é que vai ser o dia de amanhã? Eu acho que isso é normal, né? Esse não saber o que vai acontecer na vida da gente. Dá medo mesmo, né? Dá um desânimo, mas é assim, vem o dia seguinte, e no dia seguinte você tá cheio de gás. E você tá cheio de gás para contagiar o outro de coisas boas. Eu acho que é nisso que a gente tem que vibrar, né? Não, total, é isso, é isso. Então, eu tô no pensamento positivo aqui, tentando me manter. Mas como tá pra você essa quarentena? Que o quê? Como que está O que pra você falou? você a quarentena? Tá ouvindo? Não, eu tô aproveitando, assim. Esse momento, eu sou uma pessoa muito pilhada, né? Eu gosto de fazer muitas coisas ao mesmo tempo. Então, assim, para minha vida, não tá diferente. Eu continuo produzindo, mesmo em casa, mesmo. Eu adoro estar com os meus filhos, eu adoro estar com a minha família, eu adoro ter função de casa. Então, não é um problema, né? É só mais tarefas. E estudar com as crianças são mais tarefas e tal, mas eu acho que é normal. Eu acho que a mulher brasileira está acostumada com muitas tarefas. A gente é multi, por isso a gente é foda, né? A gente é muito maneira. Eu acho muito legal ser mulher, eu acho muito legal ser mulher guerreira. Eu acho que a gente luta, eu acho que a gente é mãe, a gente é dona de casa, a gente é empresária. A gente pode ser milhões de coisas ao mesmo tempo. A gente é mulher e tá linda à noite, e tá um bagaço de manhã, e tá sempre trabalhando no astral. Eu acho que por isso é muito maneiro a nossa vida, né? Então, assim, o meu foco hoje é tentar olhar para o outro, né? Esse olhar cada vez mais de solidariedade, que eu não acho que é ser legal, eu acho que é o mínimo que a gente pode fazer. Eu acho que não é ser bonitinho, eu acho que a gente tem que olhar pelo outro sempre, independente de qualquer pandemia, de qualquer problema. Então, eu acho que assim, esse olhar para o outro, que eu vejo todo mundo se empenhando e ajudar, em ajudar. Muita gente, tomara que pós-pandemia continue acontecendo esse movimento. Não só agora, né? Não só quando a gente está vivendo um problema, porque não pode ser sempre assim. Então, talvez esse seja um momento, eu costumo dizer que quem está aproveitando para se transformar nessa quarentena está atrasado, já devia estar se transformando há mais tempo. Porque eu acho que a transformação tem que estar sempre vindo ao longo da nossa vida. Quem está se transformando agora, que bom, pegou essa oportunidade, mas já está atrasado. Então, agora sim. É a chance, a última chance, talvez, da gente realmente ter esse outro olhar menos egoísta e olhar mais para o outro, porque a gente só vai andar para frente quando o outro estiver andando também, porque ninguém trabalha sozinho, né? Todo mundo. Now United não é um grupo? Alguém faz sucesso sozinho? Não. Vocês são um grupo de sucesso. Então a gente também, o ser humano, é um grupo de sucesso. A gente só faz sucesso em grupo, entendeu? Então acho que esse é um momento bom para a gente perceber isso, falando do planeta inteiro. Para que a gente leve isso adiante. Não, eu falo isso muito também, que esse é um momento que, assim, pegou para todo mundo falar assim, acorda pra vida, que não é assim que tem que ser. Eu acho que é muito para todo mundo aprender, assim, quem não tava, que nem você falou, quem não tava pensando nisso antes, já levou um supetão e falou, agora você vai ter que aprender de uma vez por todas. Claro. É isso, tipo, acorda pra vida. E agora é a primeira vez, eu acho, que a gente realmente tá vivendo, tipo, em sociedade, de verdade. Que é a primeira vez que a gente, que a nossa. Sempre foi assim, as nossas atitudes sempre afetam o próximo, mas agora a gente tem essa consciência, tá numa escala também muito maior, muito mais catastrófica. Então, tá todo mundo assim, tipo, num momento diferente da vida, tá todo mundo aprendendo muito. E eu achei, Claro. né, tem muita coisa positiva, tudo bem que é um momento bosta, né? Mas assim, dá para tirar algo positivo se você vê bem.
Sempre, acho que todo dia, Anne, a gente tem que tirar uma coisa legal, sabe? É como assim, pô, meu dia hoje tá uma merda, mas, cara, o que que aconteceu de legal? Vale até um bom dia de alguém, entendeu? Isso é uma coisa legal. Por que não perceber nas pequenas coisas, coisas boas? Então, acho que no meio de tanta tragédia, porque, assim, o ruim a gente já tem, a tragédia a gente já tá vivendo, mas no meio de tanta coisa, por que que a gente não pode começar a tirar coisas boas, exemplos bons, tem pessoas boas. Tem histórias felizes também, sabe? A gente, o olhar pro ruim já tá aí, já tá para todos nós, mas vamos canalizar o olhar pro legal, pro bom, pro positivo, pro transformador verdadeiro, né? Eu acho que a gente tem que trabalhar muito isso para a gente ficar bem também. E a gente ficando bem, a gente vai contagiando quem tá do nosso lado a ficar bem também. Até nos dias que a gente estiver mal, né? Porque vai acontecer. Não, é total, isso é verdade. E você tá fazendo alguma coisa assim especial? Você aprendeu alguma coisa nova Olha, agora? eu sou uma pessoa que estou sempre em busca de alguma coisa. Então, assim, eu tenho uma novela para fazer ali na frente. Então, eu já comecei a ler esta novela. Eu aprendo, estou aprendendo inglês, né? Eu falo inglês, mas eu quero falar melhor porque minha gramática é ruim. Então, eu faço curso de inglês. Ou seja, eu planto, eu gosto de mexer com planta. Então, eu gosto de organizar as coisas. Eu adoro arrumar casa. Então, eu estou numa coisa boa. Eu posso estar perto dos meus filhos. Apesar do meu filho ter ficado agora esse último mês com o pai dele, que é ótimo também. Mas eu gosto, assim, eu estou aproveitando tudo que eu posso para me enriquecer de coisas, de gente à distância, de situações, para aprender, para trocar. Porque eu acho, quando fala de distanciamento social, eu acho que o distanciamento é muito mais físico do que social. Porque social, a gente nunca esteve tão social com as pessoas como a gente está agora, sabe? É Né? verdade, tá todo mundo se A gente comunicando está de todas ligando as para, não formas sei, eu estou ligando possíveis. para pessoas que eu não falava no telefone há muito tempo, só por mensagem. Galera, peraí, a titia tem que botar o óculos aqui, Anny. Às vezes eles falam, estão rindo de mim. Olha aí, tá vendo? Olha aqui, às vezes eles falam que eu falo. A gente fica escrevendo, você não responde. Eu falo, mas não enxergo, Jesus. Preciso do Não olho jovem da enxerga. Anny para responder para mim. Mas não tem Mas, problema que a gente, gente separa umas obrigada por vocês perguntas estarem deles. aqui, seus maravilhosos. E eu tô com essa princesa aqui, que eu já sou fã. Por causa das minhas filhotas, acabei conhecendo ela, coisa querida, sua mãe também, muito gentil, muito fofa, deve ter muito orgulho de você. Gente, oi! Mas ó, já que estão falando que a gente não conversa com eles, eu vou fazer umas perguntas de fã aqui então, tá? Que eu Tá separei umas perguntas bom, da galera. manda! Então vamos lá. Primeira pergunta: tem algum personagem na sua carreira inteira? Nossa, pergunta difícil, né? Que você mais gostou de fazer? Cara, olha só, uma coisa que eu sempre costumo falar. Quando eu entro num personagem, você não me conhece ainda bem, não vai me conhecer daqui a pouco. Mas sou uma pessoa intensa. Eu me jogo muito. E eu sempre tô apaixonada. Eu sempre tô apaixonada. Porque eu acho que a paixão alimenta a chama da nossa vida. Eu preciso estar apaixonada para viver. Então, assim, quando eu tô com um personagem, eu tô apaixonada. Quando eu tô fazendo uma obra, eu tô apaixonada. Quando eu tô dando uma bronca, eu estou apaixonada pela bronca. Então, eu tenho essa coisa que me move, o sonho move a gente. Então, cara, é muito difícil, porque quando eu digo sim para um trabalho, eu já topo tudo, eu já tô afim muito de fazer. Então, por mais que seja um fracasso ou um sucesso, eu tô muito afim de estar ali, de estar fazendo, estar me dedicando, estar me doando. Aí eu falo, cada personagem que eu faço no momento é minha paixão do momento, entendeu? Mas, obviamente, tem os meus queridinhos, como, sei lá, eu tenho um personagem que você não devia ter nascido ainda, que chama Capitu, que tem uns 20 anos, que foi um divisor de águas na minha carreira, que me deu a Jade, que dançava a dança do ventre, que você já deve ter visto alguma imagem Sim, por a aí na Jade, sua vida. eu assisti o clone quando Sua reprisou. mãe conhece bem, sua mãe conhece Sim, bem, pode falar com minha ela. ela conhece. E aí depois me veio uma primeira vilã que se chamava Bárbara, que foi o máximo, que eu amei fazer, que foi em outro lugar que me deram uma oportunidade como atriz para fazer. Aí depois, sei lá, veio a Anitta, que foi uma guerreira. Aí veio, ai gente, não sei, muito bem. Aí veio uma delegada chamada Elô, que foi o máximo fazer essa Ah, sim, sua delegada. delegada foi bem revolucionária, assim, tipo, que Tá você era vendo uma essa mulher delegada? delegada, Você era pequenininha e assim. vi lembrar. Tô brincando. Você devia ter uns 12 anos quando teve essa novela. Depois teve a Atena,
que foi um personagem, uma bandida que eu fiz, que eu amei fazer. Já era mais da minha época, assim. Então, você entende como não dá pra escolher um só? A gente tem paixões que nem assim. Como é que você vai escolher uma música só? Dá? Não dá, ferrou. Você tem várias paixões de músicas, né? É difícil, exatamente. Eu também tenho essa dificuldade de escolher, assim, ah, uma coisa que eu gosto mais de fazer, uma coisa que eu gosto mais de cantar. É muito difícil. Você compõe? Componho, tá todo mundo perguntando isso de uma Ai, que parte. Máximo! Como é que você compõe? Você fica, tipo, um dia você tá em casa, fala, ai, hoje, sei lá, hoje, ai, meu coração tá não sei o quê, aí eu vou escrever. Como é que é compor uma música? É interessante, assim, cada música vem de uma forma diferente, mas eu vou te dizer uma coisa, eu nunca falei, mas eu, quando eu tô no chuveiro, parece que minha cabeça vai pra uma outra dimensão. Eu acho que tem umas 3 músicas que já me vieram na cabeça no chuveiro, cara. Eu tô que assim. Máximo, que máximo! Que máximo! Porque vem assim, parece que vem a música pronta assim, na minha cabeça no chuveiro. Cara, mas que também, máximo! Pois é, mas tem outro. Na boa, também. Vai me dizer que isso não é um dom de Deus. É óbvio que é um não dom sei, divino. Pô, mas eu sei que também. Ah, é sim, é um presente. Sim, é um presente de Deus, eu acho. Agora, olha só, você começou a cantar com quantos anos? Eu comecei a cantar quando eu tinha. De verdade, 8 anos. Foi profissional. 8? É. Mas assim, com 7 anos. Mas com professora de canto? É, professora de canto. Na verdade, uns 7 aí, porque minha tia, ela trabalha com musical. Inclusive, ela tá assistindo a live. Minha tia, o nome dela é Laura Carolina. Ela faz musical já e ela me ouviu cantando assim pela casa. E aí, tipo, quis me ensinar porque ela viu que eu era afinadinha. E, meu, daí nunca mais parei. Aí daí comecei Cara, a trabalhar máximo. Com muito. Foi bem legal. Ai, que demais. Pô, que lindo. Muito legal. Pois é, né? Muito, muito legal. Mas, cara, compor é um negócio engraçado, assim. Às vezes é no chuveiro, às vezes é aqui no meu quarto mesmo, eu sento, fico quieta e, tipo, falo, nossa, sabe? Vou escrever, dá vontade. Eu também sou uma pessoa meio... Eu gosto de ser vulnerável, vamos dizer. Tipo, eu gosto de ser uma pessoa que sente tudo a flor da pele, sabe? Então, se eu tô feliz... Qual é seu signo? Libra. E Libra, minhas filhas também, que dia? Eu sou dia 9 de outubro. 19? 9. 9? Aham. Vocês são o quê? Dia 8? 8! Ai, vocês são muito iguais! Tô nervosa! Muito iguais, é muito filho, eu me perco nas datas, gente. Desculpa. Eu tô falando, que dia seu mesmo? Que dia seu mesmo? Quem é você? Calma, você tá velha. Olha aqui, ó. Não, é sério, peraí, me dá um branco, né, às vezes, né, gente? Cara, que maneiro! Te conheço muito, ó. Te conheço muito, porque eu tenho 2 iguais. Vocês são muito sinistras. É. Librianas, amo. Então... Gente, librianas maravilhosas. Piscianas também, mas eu sou ex-peixe, agora não quero mais esse signo. Agora eu mudei pra Capricórnio, que é meu ascendente, tô focada nele. Vai, vai. Você... Ai, mudei, então, peixe, sofria muito, gente. Quero isso pra mim, não. Chega. Mudei meu, essa meu merda. Meu ascendente é em Sagitário, mas eu amo meu signo, Libra. Amo mesmo. Não, tu tá com 17 anos, até 30 tu muda. Vai, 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 vai nessa, vai nessa. Tô na Libra. A Libra é muito melhor que peixe. Tá maravilhoso, Libra. Eu amo Libra. Ai, eu queria ser Libra. Não, calma. Tá ótimo. Compõe, cara, focada, começou cedo, estuda, trabalha. Isso, é foco, entendeu? Peixe, ai meu Deus, tá no mundo da Lua. Vamos pra Marte? Vamos. Ai, desce aqui, desço. Ai, vamos lá na planeta Terra? Vamos. Ai, vamos viajar, vamos voar num tapete mágico? Ai, eu quero. Para, gente. Tô louco. Não, viado, não quero não. Eu não sei nada sobre signo, mas do jeito que você descreveu peixe. Não, também não sei porra nenhuma, mas sei alguma coisa, entendeu? Tipo assim. Eu adorei. Mas, cara, mudando de assunto completamente agora. Eu tenho uma dúvida. Você falou que você fica muito apaixonada pelos seus personagens. Tipo, você vive mesmo. Depois que você acaba de fazer uma personagem que você fez por muito tempo, você continua, tipo, tendo os trejeitos dessa personagem? Às vezes, ou nada a ver? Olha, uma coisa que é óbvio. O que me inspira é ver as pessoas na rua, as mulheres na rua. Quando, eu vou, quando eu começo um personagem novo, eu começo a observar... Eu sou uma observadora eterna. Mas eu começo a observar mais aquele tipo de comportamento de mulher que tem a ver com o personagem que eu vou fazer. E é óbvio que eu acabo levando umas coisas minhas do meu dia a dia para um personagem. E é claro que você acaba trazendo uma mania, outra. E você aprende com seus personagens também. Porque eu acho que todo personagem que a gente faz acaba tendo um trabalho social também pro público, né? Uma troca. Então, óbvio,
Porque você pega uma coisa ou outra, mas esse negócio de levar personagem pra casa, saio da cena chorando e vou pra casa chorando, isso não existe pra mim, isso é coisa de maluco. Eu ali, pra mim é muito real, eu tô aqui, ó, eu tô aqui, ai meu Deus do céu, o que é que eu falo, o que é que eu falo? Ai, gravando, chorar! Corta! Ai, peraí, meu filho me liga, ai, pega minha água, ai, tô nervosa. Acabou, entendeu? Isso pra mim eu divido muito bem. Mas essa coisa de você pegar uma coisinha do personagem ou levar uma coisinha pro personagem sempre acontece. Ah, sempre tem uma coisinha e outra, mas não é tudo. Faz sentido isso aí. Não, você rouba um pouquinho dali, leva um pouquinho pra cá e aprende um pouquinho dali. Eu tenho certeza que alguém já fez isso com você, mas eu tenho que perguntar, porque vai que não, né? Alguém chegou em você e falou assim, chora. Você é atriz, então chora. Minhas filhas, né? Mamãe, você chora sempre, né? Chora aí agora. Ela fala, pô, agora, quer me quebrar? Vai me dar um trabalho agora, café da manhã chorar? Ai, que preguiça. Você tem facilidade. Às vezes pra a gente brinca. Tem um processo? Tudo tem técnica, amor. Tudo tem técnica. Sempre a gente arruma técnica. Jogo na eu uso meu choro quando eu preciso. Maravilhosa! Mas sabe o que, que é? É péssimo, porque eu nunca choro. Eu nunca tô chorando em casa. Então, às vezes, quando eu tô sofrendo, eu não tenho direito de chorar. Porque ninguém acredita. Acho que é piada. Essa coisa desse meu humor... Todo mundo acha que eu tô sempre bem. Então, ela tá chorando. Ai, mentira. Não, eu tô péssima. Eu tô triste. Eu tô triste de verdade. Gente, acredita gente, tá ruim pra mim. Para não, de fazer isso. Eu não posso chorar. Não tenho esse direito. É verdade. Ossos do ofício, né? É. E você tem algum ritual pra entrar no personagem? Cara, eu já tive vários. Eu já tive até perfume que eu escolhia pro personagem. Quando eu chegava no estúdio, eu só usava aquele perfume daquele personagem naquele momento, sabe? Eu acho que depende do personagem que a gente vai fazer. Porque, assim, às vezes tem personagens que você está estudando a vida de alguém que já existiu. E aí você usa uma tática... desse jeito. Aí às vezes você vai fazer um personagem contemporâneo. Aí você usa um outro jeito para entrar naquele personagem. Mas eu acho que assim, a partir do momento que você estuda os textos, que você decora a cena, eu leio, por exemplo, quando eu pego uma novela, eu leio todos os capítulos, todas as falas, as cenas de todo mundo, eu sei tudo o que está acontecendo, eu leio até o fim. Então, assim, tá tudo muito dentro da minha cabeça. Então, minha primeira leitura é do bloco inteiro da semana. Aí depois eu volto tudo só relendo as minhas cenas. Aí eu volto a terceira vez só decupando, marcando as minhas cenas e tirando as outras, sabe? Então, já tá tudo muito na cabeça da semana. Às vezes eu tenho a minha semana inteira decorada ou planejada de gravação, sabe? Eu sou muito organizada nesse sentido. Eu sou muito Caxias nesse sentido. Então, assim... Como eu tenho, sei lá, 30 anos de profissão, eu já tenho uma prática de entrar ali no personagem, mas é óbvio que eu me permito, eu me concentro muito sempre, né? Por mais que eu esteja brincando e tal, eu sempre estou inteira ali para o momento que eu estou trabalhando, sabe? Entendi, não, mas que bom, meu, ser aplicado, assim, estudar o personagem é essencial. Cara, eu sou muito, eu tenho muito respeito pela minha profissão, sabe? A minha profissão me deu tudo que eu tenho. Me trouxe tudo, aonde eu cheguei eu devo muito à minha profissão, aos meus parceiros, né, a todas as pessoas que passaram pela minha vida, assim, o sucesso não se constrói sozinho, então eu sou muito grata a todas as pessoas que me cercam, que trabalham comigo e trabalham incessantemente, e a gente gosta de trabalhar muito, e tá nesse momento vivendo isso, eu como a maioria dos brasileiros, como a maioria das pessoas do mundo, a gente tá sofrendo muito de não poder produzir, não poder trabalhar, né, então acho que é um exercício diário de todos nós, né, da gente estar se moldando a essa nova vida, e essa nova vida até virtual também, porque a gente quer produzir, a gente tem o que dizer, a gente tem o que levar para o público, a gente quer trabalhar, a gente quer fazer, e ao mesmo tempo respeitando todas as regras de segurança, respeitando o outro, né? A gente está em casa para respeitar o outro, né? Sim, é isso, cara. Eu admiro você demais, assim, ouvir você falando parece... uma mestra, assim. Ah, olha, adorei, olha. Titia Giovana, mãe Giovana de Ogum. É bem isso, eu tô escutando aqui, parece um deus falando assim, tipo... Não, mas olha só, você sabe. Mas você vê, é uma troca, você tem 17 anos, cara. Eu tenho 43. Olha que troca boa, eu tô aprendendo tanta coisa te ouvindo aqui. Como eu aprendo tanta coisa ouvindo meus filhos, os amigos dos meus filhos, minhas amigas. E não tem idade pra gente aprender e trocar. A gente vai estar aqui batendo esse papo. Você já imaginou bater um papo comigo? Não, eu imaginei bater um papo com você. A gente combinou alguma coisa antes? Nada.
E a gente tá aqui, entendeu? Então, acho que isso é o legal da vida. São essas coisas inesperadas que acontecem de uma forma muito bacana e positiva. Ah, eu também amo a espontaneidade da vida. Eu amo deixar as coisas rolarem. E elas acontecem. É isso que você falou, do nada. É isso. Elas acontecem, elas vêm e vão. E como que você começou? Quando você quis ser atriz? Eu tô querendo saber. Menina, eu tive vontade de ser atriz. Eu acho que eu devia ter uns 7 anos de idade. Eu tinha vontade de ser atriz e ser mãe. Pensa. Ué? Eu sempre quis ser mãe. Desde pequenininha, eu cuidava, assim, do filho da minha vizinha do segundo andar. Quando chorava, ela me ligava, o bebê. Falava, Giovana, sobe. Só dormia comigo. Eu tinha 10 anos de idade. Eu estudava numa escola que eu gostava tanto de criança que eu trabalhava 2 vezes por semana. Quando eu saía da escola, eu trabalhava de tarde no maternal. Eu era assistente da assistente de professora. Lavava a mão das criancinhas, servia lanchinho, porque eu gostava de ficar perto de criança. Então, assim, e eu tinha esse sonho de ser atriz desde sempre, sem incentivo nenhum. Foi uma coisa minha. E eu tenho um irmão, sou eu e um irmão na minha vida, que desde pequeno sonhava em estudar e ser advogado. Então, assim, foram duas pessoas com muita meta. Por sorte, por dom de Deus, como eu falei, que é o dom que você tem também. E eu tive a sorte de ter, meu irmão também, e a gente ser muito focado. Como a gente vivia numa família classe média baixa, todo mundo teve que correr atrás muito cedo de pagar conta, de sobreviver, de ganhar dinheiro. Nada foi fácil na nossa vida. Então, a gente só trabalhou muito. Eu comecei a trabalhar com 13 anos. É, no programa da Angélica. Sabe quem é a Angélica, apresentadora? Ah, você foi no programa do Luciano, né? Foi. Então, a Angélica era apresentadora de um programa. Eu tinha 13, ela 14, sei lá. A gente tem mais ou menos a mesma idade. E eu fui ser assistente palco do programa dela, pensa. Ah, que loucura! Foi meu primeiro emprego numa televisão, porque eu queria ser atriz. Então, como eu cheguei na TV fazendo um teste, fui ser assistente de palco. E aí fiquei, dali comecei a fazer testes, e eu sabia o que eu queria desde sempre. E eu, quando sei o que eu quero, eu vou igual um trator atrás do meu objetivo. E sou uma pessoa que não escuto ninguém, porque eu gosto de pagar pra ver até se eu errar, entendeu? Depois eu falo, ai meu Deus, como é que eu vou sair dessa merda? Mas eu tentei. Porque eu não gosto. Sabe aquele negócio de, ai, se eu tivesse... Ah, não tem si, não. Eu esgotei os sis da minha vida. Se eu olhar pra trás, não teve si. Entendeu? É, tem o que, que eu vou fazer agora. E aí, foi assim. Eu fui fazendo teste, recebendo não, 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 não. Um sim, 10 nãos, um sim, 20 nãos, um sim. Nunca desisti. E tinha essa meta. Eu quero ser atriz, eu quero ser atriz, eu quero ser atriz. E eu quero ser uma grande atriz. E eu quero ser uma boa profissional. Eu quero que as pessoas me admirem pelo meu trabalho. E assim foi. E assim eu cheguei aqui, né? Highlander, né? Titia com 43, ainda tá surfando aí. Vamos lá. Foco na aposentadoria, amor. Mas olha onde você chegou, cara. Você alcançou aqui. Vamos só discutir. Não, tamo correndo atrás. Ó, Anny, todo dia correr atrás. Ai, olha onde você tá, olha o que você... Não. Cara, eu tô correndo atrás. Eu tô com 1000 ideias aqui. Tô fervilhando de ideias. Eu dou ideia pros outros. Eu gosto de dar ideias. Eu gosto de... E aqui, continuo aqui, sabe? Eu acho que eu quero ser uma velhinha cheia de ideias e fazendo coisas, fazendo, organizando, pessoas se unindo. Eu gosto de agregar pessoas. Enfim, eu gosto de juntar gente. Eu gosto de gente. Eu gosto de gente. Tá aí. É uma boa definição minha. Ah, isso aí, Giovana, maravilhosa. Eu amei bater esse papo com você. Então, eu também. Agora eu quero te conhecer. Olha só, se Deus quiser, tudo vai passar. A gente vai sair dessa. Quando vocês vierem ao Brasil, Rio de Janeiro, amor, a gente quer ir lá. Eu quero até roupinha. Tá bom, tá? A gente porque eu já, entendeu? Minhas filhas já compraram, tá? Moletom. Ah, chique, né, bem? Então tô. Elas Nossa. Querem dar um beijo em você antes da gente ir embora. Tá bom. Elas são... Tipo, agora? Estão aqui! Estão aqui, vem cá, menina! Vem cá, em nome de Jesus! Peraí! Olha aqui! Ai, olha aqui, ó! Olha isso aqui, ai, meu Deus! Não aguento, não! É muito fã aqui! Muito! Vocês são lindas, um prazer ver vocês. Você também. Prazer, Anny. A gente te ama muito. É muito legal. Ai, que bonitinho. Eu te amo. Amo vocês também. Amei falar com a mamãe de vocês. Ah, viu? Vocês são maravilhosas. Obrigada. E, ó, quando na Inari estiver no Brasil, espero vocês lá, hein? Vem cá, Léo. Tem mais um amigo pra dar oi. Esse é um amigo da nossa vida, de infância.
O Léo, ó. Ó, ele ama vocês, Léo. Também. Tudo bem? Léozinho. Então vem com Anny, olha, muito sucesso. Quer falando, tá falando, Léo? Vem cá. Não, pra Antônia. Fala, Antônia. Antônia quer fazer uma pergunta. Anny, você é muito princesa e a gente te adora muito. E você é nossa favorita. Ah, obrigada. Que linda, meu Deus. Fiquei sem reação. O que você queria perguntar pra Anny? Qual é o seu namorado no Nine Nine? Ah! Ah! Abafa! Abafa! Anny Gabriela está solteira. Zero namorado. Está solteira. Não está pegando ninguém. Sou uma menina solta. Sou casada por enquanto, namoro e trabalho. Não existe. Olha, elas estão aqui no meu ouvido. É muito linda, gente. Não existe mais linda. É muito linda. Gente, não é o máximo isso? E olha, foi tão espontâneo, porque assim, de tanta gente no Na United, né? Como é que... É muita estrela, é muito brilho, é muita luz, né? Que você joga para as pessoas, porque é uma conquista isso. Eu acho muito legal, e o coração de criança é o coração mais puro, realmente, né? E você atrair as crianças é uma coisa muito positiva para sua vida, assim. Que essa luz te guie nos seus caminhos, assim, ao longo da sua vida, sempre com esse coração puro. Muito obrigada, gente. Foi um prazer falar com vocês, de verdade. Depois elas vão fazer uma dancinha no TikTok pra você, tá, viu? Bom. Vou te mandar um direct, tá? Pra você ver. A gente te segue no TikTok. Elas são fãs, me mostram toda hora. Vai lá, que você é um hoje, hein, gente? Vai ver meu TikTok. Olha, agora eu tenho que dar tchau, porque a gente tem uma segunda convidada. Ih, tchau. Beijo, beijo. Beijo, fala. Beijo, galera. Ai, amei. Ai, cortei ela sem querer. Gente, essa luz tá muito azul hoje, não sei o que rolou. Todos os dias tava assim. Mas agora teremos a segunda convidada. Vamos lá. Menos essa luz. Aí, pronto, luz branca. É nóis. Ah, então, a nossa segunda convidada vai ser uma convidada internacional. Acho que vocês viram nos meus stories. Mas se vocês não viram, nossa segunda convidada será a Perry Edwards. Ela é uma das membros do... Um dos membros do Little Mix, tá? Então, vamos ver se ela já está presente. Ela tá aqui já, gente. Vou morrer do coração. Calma, deixa eu respirar. Ok, Perry, I'm gonna call you now. Is that you? I think it's you. Yeah. Hey! Hi! Hello. How are you? I'm good, how are you? I'm good. I've been watching your whole story. Like, I wish I could understand what they're saying. Yeah, it's Portuguese is a different language. It's a complicated one. I mean, it sounds very sexy. I wish I could speak Portuguese, but obviously not. Yeah, it's lovely. I can teach you a little bit. Oh, that would be good. Yeah. Do you know anything? Did the girls tell you anything that they learned over here? No, they didn't. No. Oh my god. Not the best of languages. Okay, so I'm gonna teach you the basics, the very, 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 very basics. Yeah. So it's gonna be just, hi, how are you, and I love you. Okay. Okay. So go. Oi. Oi. Tudo bem? Huh? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Yes. And then, eu te amo. Huh? Eu te amo. Eu te amo. Yes. Yes. You said hi, how are you, and I love you. That's really cute. You know, I actually suck. No, I suck at languages. I'm so bad. Oh, no. I'm actually pretty good. Thanks. I'm learning Spanish right now, and it's actually going good. My goal is, like, before I'm 30, I want to speak 5 languages. Oh, wow. And how old are you now? I'm 17. Well, you've got a long while then, haven't you? Yes, I have a lot of time. Right now, I wish English. I was 17. You speak 2? I speak 2. It's English and Portuguese. Oh, yeah, of course. Duh. Amazing. Oh, you'll be great at Spanish. I wish I learned more languages. I did French in school, but I just lost interest. It's so hard. It is very hard. Languages is a complicated thing. Yeah. But I just wanted to say, like, I'm so happy to be talking to you right now. Seriously. Oh, you're too cute. Thank you for having me on your Insta Live.
Of course, thank you for coming. And first question of all that I've been asking every single guest is, how has your quarantine been going? What was my English? I think it was right. Yeah, that was perfect. Yeah, it's going good. I actually really enjoy it. I think we've been so hectic in our careers for 9 years, like nonstop, constant work, travel, and we never really get to spend time at home and just chill and relax and switch off from work. So it's actually been a bit of a blessing for us, I think. I know that obviously it's not an ideal circumstances, but I'm really enjoying it. I love it. I like to be lazy. So yeah, I like it. What about you? How are you coping? For me, it's weird because I think I live in a city where it's like everything is very fast and there's always something going on. And I am like that. I never stop. And I'm always traveling too because I'm also an artist and I'm part of a group. We go on tour. So it's just like, it's also like crazy. So for me to just be forced to be in my room and like just do nothing, it's very weird. And it's so hard. Like my mind sometimes gets very tired. You know, and it's so funny because I'm supposed to be like relaxing, but I think I'm working more. I don't know if it's because we don't have like a time limit, you know, like, work as long for as long as we want. So I'm doing that, and I work, and then sometimes I'm like, oh my god, I need to switch off. So it's been a different thing for me. Yeah, I mean, but that's good. It's, I think if you're used to being busy and you like the kind of busyness and keeping your mind occupied, being creative, I think it's good to try and keep busy. But for those who are enjoying just switching off, I think it's a good thing to have a bit of time to yourself. So yeah, everyone's different, I suppose. Yeah, I'm learning a lot too. Like I'm studying all kinds of stuff. So I'm studying like sign language, Spanish. I started learning guitar because I need to play something. I don't play anything. I only play my vocal cords. So yeah, I'm just trying to learn new things. And it's actually pretty cool. But you know, I think I'm going to be fine. I think I'm going to be fine. I hope it's fine. And right now, do you use this time to like create music? A little bit. I think I've kind of found my love for singing again, which has been good. I think when it's your job, it can sometimes become a chore, right? Like you think it's like, I don't know, I can't explain it. It's just, you just feel like you want to break from it. And then now that we've had a bit of time, I've just been singing constantly, can't get enough. So yeah, it's nice. I think when the pressure's kind of taken off, you don't mind singing 24/7 and I look forward to doing like interviews and stuff because it keeps my mind ticking and eats up some of the day when there's nothing else going on. But yeah. Well, I totally understand what you mean about like the singing thing. There's a thing that all my fans always ask me, like, do you like karaoke? Why don't you go to karaoke with your friends? And like, and I'm like, I'm not a big fan of karaoke, and I always say that because like it is my job, and then. Yeah. Sometimes I go to karaoke and I'm like, you know, like there's so much pressure of everyone. Exactly. Because like, people like, think you've got to be amazing, right? Yeah, and you want to just have fun and be like, wah! Yeah. But instead, people are expecting big things. So you're like, oh, the pressure. It's the same thing for me. So I totally understand. And then at this moment that I'm home, I'm like, well, I actually really like singing and I want to do it more. So at home, I keep singing. I love musicals. So, and the songs are super dramatic. So right now it's like I'm in the musical 24/7. I'm always like, oh, singing songs that are so dramatic and just acting it out. It's super fun. Yeah, same. I'm exactly the same. Love a musical. So there's a lot of Brazilian mixers here on this live and they were very excited for this. And so they love you very much. And unfortunately, you weren't here in Brazil with the other girls, but a lot happened and it was really cool. And did you see the videos? What did you think? Tell me more about it. Oh, I was just jealous. I felt so left out. I was just watching like all the videos of like the fans outside the hotel chanting and singing. And then I watched obviously the actual concert. And I saw how wild the crowd was. And I just thought, oh, I really want to be there. Like, we've always wanted to go to Brazil. It's always been our, like, one of our biggest dreams. So when it happened and then I got poorly and I couldn't travel, it was like, really?
of all the times that this would happen, why now? So I just felt really left out. But I mean, it is what it is. And we'll 100% go back there because the girls loved it. They said it was just the best, most epic atmosphere, the best feeling. The fans were amazing. So yeah, I will definitely get to Brazil one way or another. Yes, you're going to come. I'm sure that there will be more opportunities. Don't feel sad, please. Because everyone was always thinking about you all the time. Like, the girls talked about you on stage. I'm sure you saw it. All the fans were like, oh my God, sending love for you and say, oh my God, Perry, I want to see you and everything. So, like, it was amazing, but we were all the time thinking about you. Oh, thank you. Yes. I was there in spirit. Sorry. I was there in spirit. Yeah, you were there in spirit, and virtually. I watched the concert. It was awesome. So yeah, I'm sure that there will be another opportunity, and I will be there. Yeah, I will be there singing out loud. Just till tonight, I'll sing another freaking. Yeah. So do you know any Brazilian artists? Who's that really big artist, female? What is her name? I've got loads of her songs on Spotify. Why can't I think of her name? What's like, a big artist over there? Anita? Yes, Anita. Anita! You know, she's fire. Yeah. She's fire. So you like Brazilian music? Yes, I do. And before we were coming to Brazil during rehearsals, you know Claude, our dancer, Claude Amar? He had like a playlist and we were doing like loads of like, at the beginning of rehearsals you'd do a little workout to kind of get our bodies moving and everything, and he would have a playlist and he was playing it and we were all getting so excited, like, oh my God, this is gonna be so epic when we get there. We need to add a bit of like really cool Brazilian music into the set and do a little piece to it. So yeah, Claude was like showing us loads of different artists. And who's the other one as well? Is it Pablo? Yeah. Amazing. So Brazilian mixers keep saying that they're gonna be a collab, possible collab there with Pablo. I wish, honestly. Yeah, that could be amazing. So cool. That would be really cool. That for sure. Like, and her vibe too is so amazing. So like her type of music, her style of music. Yeah. I think it would be a good match. Yeah, I agree. I'm trying to convince you guys. I'm like, I think. Yeah, you're like, do it. Do it, please, do it, Perry. Convince the girls, please. Yeah, I'm sure the girls would love that. Yeah, and all the Brazilian mixers would go crazy. We would stream it all the time. So to talk about you more now, because there's if there's someone that doesn't know you here, so tell me how it was for you to be part of the X Factor. Ooh, scary. So my parents are both singers. So my mom sings, my dad sings, my whole family sing basically. So it was just kind of normal for me that was my passion. Cause I just was born with it, thank God, with the talent. And my mom asked me to audition for X Factor. And I said no, time and time again, cause I was terrified. I wouldn't sing in front of anyone ever. Like if my dad asked me to sing, I'd make him put a tea towel over his head so he couldn't see me, because I would literally like just die of anxiety. Oh. Bribed me with an iPhone and said, look, if you audition, I will give you an iPhone. So I did it, auditioned, ended up winning. And it's just been the most incredible experience ever since, being in the group with the girls. So I think, yeah, Little Mix has just been the biggest part of my life. So well, loving it. It's epic. Whoa. So an iPhone saved you. Yes. An iPhone basically started my career. Wow. Wow. Clap for iPhone, guys. I bet it was terrifying. It must be like super hard to go on stage, especially. Are you shy? Are you a shy person? I think I've got like two personalities. I think I'm really loud and bubbly and outgoing, and then when I'm kind of on like casual days, I am quite shy and reserved. So it depends what kind of mood you get me in. But for never singing in front of people ever, to audition them for a huge show like X Factor, it was a bit of a dive. So yeah, I went into the deep end straight away, but I mean, I don't regret it. It's great, and now I feel confident.
So that was the moment that you stepped on stage for the first time to sing. Yeah, something that big, yeah. Mm. Whoa. I know. That's scary. But you did amazing. You really did. You're so good. You're so talented. Like, I'm always staring at you and just being like, oh my God. So much talent. Seriously. How was it for you when you realized that you have fans all over the world? Like, Little Mix is successful. Like, how was it for you? Amazing. I think we knew what we had was amazing. And I think we knew we were talented and we gelled and we worked really hard. But sometimes that doesn't always mean anything, like talent, hard work, graft. Some, like, a lot of the time doesn't always get you there. So we feel very lucky and blessed that we have fans all over the world that love and appreciate us and support us. And especially like places like Brazil, we've never been there before. We've been together for 9 years, and for them to still have so much love and dedication and support for us is just mind blowing. So we feel so lucky every day. We always feel very blessed. Like, we pinch ourselves every day. Still can't believe it's real. So yeah. It's so cool that after so many years, you guys still have that feeling of like being grateful for everything. Because I know that sometimes when you have something that awesome, but you do it for too long, sometimes you kind of forget how amazing it is and how life-changing it can be. So it's just so cool that, like, here you're saying that you're very grateful and that it changed your life. Like, you still have that feeling. It's very important, too. So you, like, feel joy while you're doing it, right? Yeah, exactly. Yeah, you're right. Yeah. So in your songs, I love this, the girl power kind of thing that's always there. In fact, your songs helped me so much in so many moments of my life. Because music is like almost like a defense mechanism for me. So sometimes if I'm feeling down, I just put a song that makes me feel good and all. And like Little Mix was part of it, honestly. Like all that girl power stuff. Yeah, seriously, like in hard moments. Do you feel a lot of responsibility, because you do inspire a lot of young girls, and like not even only young girls, just girls all across the globe. Do you feel that responsibility? I think a little bit, but not really, because I never asked to be a role model or anything like that. I'm just a normal girl doing an abnormal job, doing what I love. I love to sing, and I'm gonna make silly mistakes and do silly things, and I don't want people to follow in my footsteps and do the same silly things. Like, I think I'm just, if I'm inspiring people and making people feel great and people are listening to our music and that's inspiring them and making them feel great, then that's good enough for me. That's all I could ask for. We just want to make people happy and bring up people's spirits and for people to relate to our music and feel amazing. But like, as normal, genuine people, like, we wouldn't be like, everybody be like us. We're perfect. We're this, we're that. Because we're not. So, but yeah. Mm-hmm. Well, but yeah, that is also a thing. Like, you guys letting us know that, like, your lives are also not perfect. It helps us. Because, like, sometimes when we're here and we look at you guys and you're like, you're on stages all across the world and you're doing all this crazy stuff, we're like, oh my God, their lives are perfect. And sometimes that can be like scary to look at, but then you come with all your with your songs and with all your interviews and everything you say, the message you send to people is very like realistic, and it actually makes us look at you guys as like as an inspiration, really. Like, if you can do it, I can do it. And it makes us feel like if she has problems, we also have, and it's okay, you know. Like, it just inspires and it helps us and so many different ways. And I just can't thank you guys enough for doing all that for different people and us artists. We have, like, I feel like we all have an important mission here, like talking to everyone, right? And you guys do really a really good job. Thank you. So sweet. Thank you. Thank you. So what can we expect from the next album? People are really excited. Oh, I'm excited. Just expect big things. Like, Little Mix, we never do things in halves. We always put our all into everything. This album just came so easy. It just fell into place. It wasn't like, what are we going to do? What are we going to write about? What is going to be our sound? Like, sixth album, what are we going to do? But it just kind of happened naturally, and
gradually, and we were on a roll, obviously, until this world pandemic happened. We were pretty much finished. So I'm just really excited, especially for second single. I think when the second single comes out, hopefully everybody will be allowed out again, and it'll be like a big party, a big celebration, and it'll just make everyone feel good. It's such a feel-good anthem. So just, yeah, hopefully everybody enjoys it, but expect big things. It's a great album. Yay. A fan asked for you to describe the sixth album in three words. I know that might be hard, but try. Ooh. Ooh, three words. Okay. Yeah. Poppy, because pop music just means popular. So it's like the music that we love. So I'd say poppy, fun, and colorful. And colorful. Mm. That's gonna be a very positive vibe. Something happened over here. Yeah, I saw it. Went really dark and then back on again. I think my sister just came in the room and she switched the light off. Well, it's alive, so things happen. But I love the vibe of the album. If those are the words that describe it, then it's probably going to be very uplifting and fun. And, and it's the perfect timing, because we are going to have a lot of reasons to celebrate as soon as we are allowed out, right? No, exactly. I'm literally going to squeeze everybody I see. I'm just going to hug everyone and not let go. Please do. I'm going to do the same. I'm going to do the same. I'm going to go to parties with my friends. What is the first thing you're going to do after you can go out? Probably... go, first of all, see my mom, because I miss my mom so much. It's ridiculous. Like, she's my best friend, so it's really hard not seeing her. And go to my favorite restaurant with my boyfriend for a date. I cannot wait to go back to our favorite restaurant and just hang out and have a few drinks and just go back to normality. I love going to restaurants too. Nice. I don't know, I love to connect with people that I love. Like, I'm always doing something with them. Yeah. Even if it's to do nothing, like I go to their house and we just talk. No, exactly. Right? Yeah. Yeah. It's just fun. So there are a lot of fan questions, so I'm doing a few. One of them is the positive and the negative part of being famous. Okay, the positive part is... you get to inspire people, you get to do what you love, you get to sing, you get to perform. Nothing beats the feeling of being on stage and having people sing back the words to you, right? Like, it's the best feeling in the world, isn't it? So that, for me, is everything. Being able to help my family out, bought my mom a house, like, things like that are incredible. And then the negative is the media, the press, the rumors, the headlines that mean nothing. Don't connect this to that and make that a thing. Like, that's the only thing that I hate, just negativity. It's just just uncalled for. So yeah, probably that. Probably just the negative vibes that come with being in the public eye. Yeah, it's definitely annoying. Annoying. I think the judgment. Yeah. So intense. Like, people don't know you. They don't really know what happened, but they just assume everything. No, yeah. It's so annoying. Yeah. And then and you want to say, like, no, it didn't happen like that. But yes. But you draw more attention to it. So you have to just keep quiet. And then it's just like, well, it's not fair. Exactly. And then if you say something, you can be misinterpreted as a times two. So yeah. It's a very complicated thing. Exactly. And I think it's going to be our last question. It's a fan question. For you, what is the most important part of being a singer? The most important part of being a singer? Mm-hmm. Ooh. I think... just the feeling you get from it. Like, I feel like it just feels good. You know, when you sing something, it just feels amazing and people are enjoying it and people are entertained. Like, I just love entertaining people. So if we're putting smiles on people's faces, then sorted. It's the best. That's beautiful. It's very true. Singing for people and seeing them happy with it,
Yes, exactly. So that was our last question, and I still can't believe I just had a conversation with you. Seriously. You're so cute and you're so pretty. Oh, thank you. You are. You're stunning. Thank you. I also did a live, I don't know if you know, but I also did a live stream with Leanne. Mm-hmm. She's the sweetest too. You guys are so sweet. I met Jade when she was in Brazil. Mm-hmm. And I just have to say that you guys have the most beautiful hearts of all time. Oh, thank you. Yes. That's lovely. Thank you so much. Thank you for having me. I can just keep saying thank you. And take care. Yeah, stay safe, stay home, and I hope you keep enjoying your quarantine as you already are. And Oh, you too. Exactly. Stay safe, take care, enjoy the rest of your life. Okay, Perry, thank you so much. Bye. Bye. Gente, não acredito que isso rolou. Sério. Estou assim, em choque ainda. Mas tudo bem, rolou. Esse foi o Anne Gabrielle Convida de hoje. E eu estou assim, feliz demais. Tô sem palavras. Gente, é o seguinte. Fiquem de olho nos meus stories, tá? Porque vai sair o convidado de amanhã. Hoje é quinta-feira, né? Então vai sair o convidado de amanhã nos meus stories. E é isso. Muito obrigada por assistirem. Que? Recebi uma mensagem aqui. Pelo jeito eu falei a coisa errada. Na verdade, era pra falar que amanhã acaba o Anne Gabrielle Convida. Então, ai, agora bateu a deprê. Gente, eu tô meio desnorteada, tá? Desculpa aí. Foi emocionante. É isso, gente. Muito obrigada por assistirem o Anne Gabrielle Convida. Meu Deus, eu falei com a Perry. Meu Deus, eu falei com a Giovanna Antonelli. Meu Deus, não acredito que eu faço isso pro meu trabalho. Que loucura, né? Mas beijo, amo vocês e tchau, tchau.